trampo, calendário. Agora a cerveja e a pipoca pra acompanhar. Vem, amor, vai começar a sessão da tarde. Prezada. Tá gostando? Hein? Vou ligar pro Daltan. Oi, celular do Daltan, vaze sua mensagem após o sinal bip. Ah, tá fora de aras. Não perco. Alô? Oi, querido. Olha, nunca antes na história desse país se viu uma ação tão desgastante entre os poderes. Tá, querido, eu vou desligar porque eu vou fazer uma postagem. Gostei dessa frase. Tchau, querido. Certo. Nunca antes na história desse país se viu uma... Não é civil, é militar. Vou de novo. Nunca antes na história desse país, democraticamente militar que civil, ficou confuso. Deixa eu ver de novo. Nunca antes na história desse país. Ainda bem que esse monstro chamado celular, que também ficou confuso isso. Vou pensar melhor. Ficou bom isso, querido. Vamos protestar, cara! Vamos protestar, camaradas! É hora de bater a colher de pau na tapioqueira! Abaixo! Abaixo o baronato da plutocracia brasileira! Abaixo esse desmonte criminoso fascistoide do Estado, liberaloides! Fascistas! Liberais! Ó, piriri, pororó, não dá bilhão! Pegue! Pegue a dívida externa brasileira, divida por 7, multiplique por 8. Cadê os estudos da ictiografia da bacia do Rio São Francisco, desmonte do Ibama, cara? Ninguém fala isso, ICMBio, cadê o estudo ictiográfico, cara? Achei, mas todos esse aqui se livra dessa laranja podre logo! Moleque, a vontade que eu tenho é tacar essa capinha em você! Alguém deve ser, apaga todos logo isso aí, apaga todos eles! Eu vou perder todos os meus memes que tinha nisso aí! Vai, vai, corta isso aí! Ai, gente, olha que fim de tarde lindo. Vamos relaxar, vamos agradecer. Ih, Caetano tá animadinho. Vamos ver o que ele tá fazendo. Vem cá, que música é essa que você tá tocando aí, hein? Tô tocando meme do caixão, que é a única música possível, bebendo meu kombucha. Saúde, bom fim de semana. Saúde, bom fim de semana pra todo mundo. E a live, vai ter live? Eu vou fazer a live, vai ter live. Promete? Prometo.